Olá, galerinha, aqui é o aqui trazendo aí, ó, Naruto ULTIMATE NINJA impacto. Então, Naruto ULTIMATE NINJA impacto. E óbvio que vamos comigo. Só assim. Pronto. Agora vamos começar. Pronto. Não vou muito tempo. Passions flared, loyalties were invoked. In the end, close friends drifted apart into the abyss. Essa batalha. But one young boy's resolve Talvez eu remained faça reagir unflinching. no episódio de Naruto. Staying true to his ninja way, he reached out to his friend. Together with his master, he began his journey of training. And the years passed. Beneath the softly shining light of the sun, a gentle wind Foi mais qualquer coisa que eu estou muito gripado. Mas no meu momento eu tô aqui gravando vídeo. Hoje vamos a 2 vídeos. Com esse aqui 3. The story begins anew. Rambunctious. Aqui. Primeira missãozinha. Esse jogo é muito. Então não tem desbloquear dificuldade difícil. Aí sim. Primeira missão. Disco em si. Eu pulo muita legenda. Chuta aí que Mission stop. It's been a while. Don't worry, I'll explain one thing at a time. Slowly. So I see. Use the X button to jump. So a lot depends on how you use the X button. Não. Foi. Gotta remember to keep track of my position and my friends. Vamos pra onde eu carrego o chakra. Alright, with the circle button I can beat an army. Bolinha criança extra. Bolinha. Vou dizer errado. É bolinha ou de novo outro. Agora sim.
agora é o mais difícil. 1, 2, 3. Uhum. Não, 1, 2, 3. 1, 2, 3. Pô, caralho. 1, 2. 1, 2, 3. 4. Então, L. Já voltamos. Triângulo, bolinha, letra. Depois eu vou fazer um vídeo mostrando depois que a série acabar. Eu vou fazer um vídeo mostrando como abaixar. Por quê? Porque muitas pessoas não sabem. O ninjutsu agora estão de cima. Então. Agora eu desço. Eu vou mandar muito. Eu vou criar um bolinha sem letra. Vou make meu ultimate. E agora? Já voltamos. Voltamos. R defende. The R button. Got it. Defense is important too. R mais X. Vamos lá. Whoa! Where'd you guys come from? These are the ninja that Tsunade recruited. Now's your chance to show them the results of your training. Voltando aqui, eu sem querer pulei da parte onde nós paramos. Isso aconteceu depois de nós estamos juntos. Agora tem muito pano, muito meio. Puta. Se a coisa parar de novo, é por causa. Eu tô com um pouco espaço aqui no celular. Então. Oi, vó. Eu tô fazendo pra minha mãe. Get you for this, Sakura. Não é por nada não, mas eu só amo. Sakura mais sensacional e derrubar esses clientes. Bom.
Finalmente estamos terminando isso aqui. Falta só mais aqui. Não. Quando você pensa que está terminando, tá longe de acabar. É mais ou menos isso. Toma. Vamos salvar comer. Por causa que isso aqui é tudo aldeia do som, cara. Que logo agora a aldeia do som é bem puxada. A altura do campeonato. A altura do campeonato. Você acha que nem a vila mais fácil. Sei que a vila do som ainda por tudo é da porque na aldeia do som. Looks like you're next to. But don't worry, I'm just warming up. Os caras vão falar. Eu vi que eles têm um monte de poder bolado lá do som, mas não é muita coisa que se, tipo, se ele tampar só o continuo mesmo, fez a coisa mais óbvia do mundo. É bom onde sai o som. Arrebentando um monte de gente. Foi outro. Agora só tem aqueles ali na frente. Pau! Ó, 1, 2. Todo mundo fica perto agora. Qual é a minha coisa mesmo? Ah, triângulo. Triângulo. Vou despertar. Pô, ó, aqui também temos isso aqui, ó, o despertar. Naruto ULTIMATE Mode. E eu tô errando o caminho. É pro outro lado. Missãozinha aqui, ó. Isso aqui é só a série bem longa. Sakura. Sakura. Pera aqui. Eu vou enfrentar a Sakura. Não vou lembrar dessa. Ó, substituição. No tutorial não me ensinaram como era a substituição. Toma. Sakura. Toma. Toma. A única coisa que eu queria sempre era pelo menos tentar um time. Não, meu amigo. Aprende. Todo Naruto que eu jogo tem substituição, no RL toda a vida. Todo Naruto é RL pra tacar substituição. Só que não coisa não tiver RL. Aí é outro botão mesmo. Cadê ele? Cadê ela? Cadê ele? Lola é. Ela é boa. A máquina é cheia de. Porque se ela. Ah não.